Minha filha agora deu para ranger os dentes. Mais alguma mamãe nessa situação? Será que é bruxismo? Ela tem só 3 dentes, estou com medo que ela consiga estragar os dentinhos com a força que ela está fazendo. Pessoal, é comum encontrar esse tipo de perguntas na internet. E para isso eu venho aqui esclarecer que nessa idade é perfeitamente normal que os bebês ranjam os dentes, porque ele está se acostumando à presença dos dentes na boca e ao desenvolvimento da face que está acelerado.